quem mandou você parar? Volte para o mar alto, eu vou te honrar. E quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? No lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Filho, eu vou te honrar. Aleluia, aleluia. Eu brinco com os meninos que essa música é mais minha do que de Midian, porque eu canto, acho que eu canto mais ela do que Midian Lima, gente. Um dia eu acho que eu vou ter que pagar direito autoral para Midian, de tanto que eu cantei a música. Mas assim, glória a Deus pela vida dela, ela é uma bênção, né, gente? Como aquela mulher é usada. Mas tem outra música também. Já que diz que eu tenho horário, eu vou